Esse é o coral da Comunidade Recado. Nós agradecemos muito por estarem aqui abrilhantando essa noite. E hoje nós nos reunimos para render louvores a Deus, primeiro por Ele ter desejado e criado o Carisma Recado, para a humanidade, para a igreja, para cada um de nós, e que realiza este bem há tantos anos. Segundo, queremos agradecer por ter escolhido a cada um de nós para sermos portadores desse dom, sendo por ele santificados e para fazermos parte dessa nova família gerada pelo Espírito Santo. Por fim, queremos agradecer pela graça que Deus tem nos conduzido durante esses 30 anos e nos sustentado com seu amor, sua bondade, fidelidade e misericórdia. Queremos nos entregar a Ele e à Igreja para todos sempre. No desejo sincero de cantarmos eternamente as bondades do Senhor, entoemos a esse Deus maravilhoso os nossos louvores cantando. Fiquemos de pé e recebamos a procissão de entrada. Ei, ei, som, oi. Som, som, som. Nas palmas, com alegria, cantemos a esperança. A esperança ressurge, novo tempo que vai nascer. Tua luz entre nós é a certeza de um novo viver. Todos juntos num só cantar, todos juntos num só cantar. Eis o tempo de celebrar tua glória entre nós, corações reunidos em grande louvor. É que o braço canta, nosso Senhor e Deus, nosso Senhor e Deus, a ti todo louvor, toda alegria do coração. Em plena festa está nosso Senhor e Deus, nosso Senhor e Deus, a ti todo louvor, honra, força e exaltação, aquele que ressuscitou. As palmas. A esperança ressurge, a esperança ressurge, novo tempo que vai nascer, tua luz entre nós e a certeza de um novo viver. Todos juntos num só cantar, eis o tempo de celebrar, todos juntos num só cantar. Eis o tempo de celebrar tua glória entre nós, corações reunidos em grande jubilosos cantemos nosso Senhor e Deus, nosso Senhor e Deus, a ti todo louvor, toda alegria do coração. Em plena festa está nosso Senhor e Deus, a ti todo louvor, honra, força e exaltação, aquele que ressuscitou. Nosso Senhor e Deus, nosso Senhor e Deus, a ti todo louvor, toda alegria do coração, que em plena festa está nosso Senhor e Deus, a ti todo louvor, honra, força e exaltação, aquele que ressuscitou. Canta nosso Senhor e Deus, nosso Senhor e Deus, a ti todo louvor, toda alegria do coração,
que em plena festa está. Só a sua voz, os instrumentos, nosso Senhor e Deus. Nosso Senhor e Deus. A ti todo louvor. Toda alegria do coração. Toda alegria do coração. Em plena festa está. Juntos, nosso Senhor e Deus. Nosso Senhor e Deus. A ti todo louvor, honra, força e exaltação, aquele que ressuscitou. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, o Deus da esperança, que nos cumula de toda alegria e paz em nossa fé, pela ação do Espírito Santo, esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Para dar graças em Eucaristia por todos os dons que recebemos. A começar pelo dom pelo qual Jesus pagou com seu sacrifício. O perdão dos nossos pecados, a graça de Deus, que nos torna filhos, filhas do Pai, com Ele, habitados pelo Espírito Santo. Para que a nossa oração chegue a Deus, com o coração contrito e humilde, reconheçamos as nossas culpas e peçamos a Deus misericórdia e perdão. Todo-Poderoso, nosso Pai, cheio de bondade, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Nós nos reunimos para ação de graças. 30 anos da existência da Comunidade Católica Missionária Recado. E já havia um tempo que se pedia da autoridade da Igreja um reconhecimento dos estatutos desta comunidade. E hoje, então, nós queremos entregar este estatuto e pedir a Deus Nosso Senhor que amadureça e abençoe esse carisma. E eu vou pedir ao Padre Ivan que
que leia o decreto de aprovação dos estatutos nessa primeira etapa. Arquidiocese de Fortaleza, Dom José Antônio Aparecido Torres Marques, por mercê de Deus e da Santa Sé Apostólica, arcebispo metropolitano de Fortaleza. Aos que presentes letras virem, saudação, paz e bênção em nosso Senhor Jesus Cristo. Decreto 005-2014. São muitos os dons com que o Senhor enriquece sua igreja. Os carismas, sejam extraordinários ou simples e humildes, são graças do Espírito Santo, que tem, direta ou indiretamente, uma utilidade eclesial, ordenados como são a edificação da igreja, ao bem dos homens e às necessidades do mundo. Também aos nossos dias não falta o florescer de diversos carismas entre os fiéis leigos, homens e mulheres. São dados ao indivíduo, mas também podem ser partilhados por outros, e de tal modo perseveram no tempo como herança preciosa e viva que gera uma afinidade espiritual entre as pessoas. Precisamente em referência ao apostolado dos leigos, o Concílio Vaticano II escreve: para exercerem este apostolado, o Espírito Santo que opera a santificação do povo de Deus por meio do ministério e dos sacramentos, concede também aos fiéis dons particulares, distribuindo-os por cada um conforme lhe apraz, a fim de que cada um ponha ao serviço dos outros a graça que recebeu, e todos atuem como bons administradores da multiforme graça de Deus, para edificação no amor do corpo todo, para o louvor de Deus e o bem dos fiéis, havemos por bem aprovar, experimento, por 6 anos, como associação privada de fiéis, a comunidade católica missionária Recado, nesta arquidiocese de Fortaleza, conforme norma dos cânones 322 a 326, e nos mesmos termos o estatuto da referida comunidade, conforme exemplar anexo, do qual se nos conservarão 2 cópias, uma dos arquivos da própria comunidade católica missionária Recado e outra no arquivo da Cúria Arquidiocesana de Fortaleza. Possa assim, cada vez com mais fidelidade ao dom recebido, plena comunhão eclesial e testemunho autêntico da graça do Evangelho, a comunidade católica missionária Recado cumprir na igreja e no mundo sua missão de evangelizar, de salvar almas, de consolar o coração de Jesus e de levar os filhos de Deus a terem uma profunda e verdadeira experiência com Jesus Cristo ressuscitado. Dado e passado nesta cidade metropolitana de Fortaleza e Câmara Arquiepiscopal, sobre nosso selo e sinal de nossas armas,
aos 13 de maio de 2014. Memória de Nossa Senhora do Rosário de Fátima. José Antônio Aparecido Tolzi Marques, arcebispo metropolitano de Fortaleza. Como dizia Santo Agostinho, para cantar com a voz e com a vida o cântico novo, a glória de Deus. Cantemos. Ó Deus, que pela ressurreição do Cristo nos renovais para a vida eterna, dai ao vosso povo constância na fé e na esperança, para que jamais duvide das vossas promessas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra, sentados. Na liturgia de hoje, Paulo nos ensina que é preciso que passemos por muitos sofrimentos para entrar no reino de Deus e coloquemos no Senhor a nossa confiança, nos entregando a sua graça. Assim, poderemos cantar com o salmista os louvores do Senhor como verdadeiros amigos seus e seremos por Jesus consolados e fortalecidos, pois Ele nos deixa sua paz e suas promessas. Ouçamos com atenção. Leitura do Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, de Antioquia a Icônio, chegaram os judeus que convenceram as multidões. Então, apedrejaram Paulo
e arrastaram-lhe para fora da cidade, pensando que ele estivesse morto. Mas enquanto os discípulos o rodeavam, Paulo levantou-se e entrou na cidade. No dia seguinte, partiu para Derbe com Barnabé. Depois de terem pregado o evangelho naquela cidade e feito muitos discípulos, voltaram para Listra, Icônio e Antioquia, encorajando outros discípulos. Eles os exortavam a permanecer firmes na fé, dizendo-lhes: é preciso que passemos por muitos sofrimentos para entrar no reino de Deus. Os apóstolos designaram presbíteros para cada comunidade. Com orações de jejuns, eles confiavam ao Senhor, em que haviam acreditado. Em seguida, atravessando a Pisídia, chegaram a Panfilia, anunciaram a palavra em Perge e depois desceram para Atália. Dali, embarcaram para Antioquia, de onde tinham saído, entregues à graça de Deus, para o trabalho que havia realizado. Chegando ali, reuniram a comunidade e contaram-lhe tudo o que Deus fizera por meio deles e como havia aberto a porta da fé para os pagãos. E passaram então algum tempo com os discípulos. Palavra do Senhor. Senhor, vossos amigos, anunciem vosso reino glorioso. Ó Senhor, vossos amigos, anunciem vosso reino glorioso. Ó Senhor. Anunciem vosso reino glorioso, que vossas obras, ó Senhor, vos glorifiquem, e os vossos santos com louvores vos bendigam. Narrem a glória e o esplendor do vosso reino, e saibam proclamar vosso poder. Ó Senhor, vossos amigos, anunciem vosso reino glorioso. Espalhar vossos prodígios entre os homens e o fulgor de vosso reino esplendoroso. O vosso reino é um reino para sempre. Vosso poder de geração em geração. Ó Senhor, vossos amigos, anunciem vosso reino glorioso. Ó Senhor, vossos amigos, anunciem vosso reino glorioso. Que minha boca cante a glória do Senhor, e que bendiga todo ser, seu nome santo.
desde agora e para sempre, pelos séculos, pelos séculos. Ó Senhor, vossos amigos, anunciem vosso reino glorioso. E de pé, aclamemos com muita alegria o Santo Evangelho, cantando. Aleluia, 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 aleluia. Era preciso que Cristo sofresse e ressuscitasse dos mortos para entrar em sua glória. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus a seus discípulos: deixo-vos a paz, a minha paz vos dou, mas não a dou como o mundo. Não se perturbe, nem se intimide o vosso coração. Ouvistes o que eu vos disse: vou, mas voltarei a vós. Se me amasseis, ficarieis alegres, porque vou para o Pai, pois o Pai é maior do que eu. Disse-vos isto agora, antes que aconteça, para que quando acontecer, vós acrediteis. Já não falarei muito convosco, pois o chefe deste mundo vem, ele não tem poder sobre mim, mas para que o mundo reconheça que eu amo o Pai, eu procedo conforme o Pai me ordenou. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Aleluia, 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 aleluia. Hum.
Meus queridos irmãos e irmãs, toda esta comunidade reunida hoje em ação de graças, aqui nesse santuário de Nossa Senhora de Fátima, e também conosco em Tatuí, seguindo e celebrando conosco esta Eucaristia numa comunhão que não tem distância. Nós acabamos de ouvir a palavra de Deus e o tempo pascal que nós vivemos nos dá a luz para entendermos essa palavra, a força dessa palavra de Deus. Mas também a celebração de hoje, 30 anos de uma comunidade que nasce e exprime o louvor de Deus, o Evangelho, pela sua própria vida, como um carisma, um dom de Deus para a evangelização. No Evangelho, na palavra de Deus, esse tempo nós ouvimos Jesus, que vai encerrando a sua missão neste mundo e transmitindo à igreja, à sua comunidade, que vai fazer o caminho da história, aquilo que é a sua obra. Já é uma maravilha que Deus se tenha feito tão pequeno para comunicar ao mundo a boa nova, a boa notícia. E se fez pequeno Deus, que é infinito, numa pessoa humana, em Jesus. E como lembra São Paulo, fosse pouco ainda que ele já se tivesse tornado tão pequeno, ele se fez menor ainda, tomando a forma de servo, carta aos Filipenses, e tomando forma de servo se fez obediente até a morte, morte de cruz. Por isso Deus o exaltou e lhe deu um nome que está acima de todo nome. Essa obra de Jesus é uma obra que nasce da humilhação de Deus para a exaltação da pessoa humana. Deus se faz pequeno para levar alto a dignidade das suas criaturas humanas, que ele faz participar da sua vida. Mas esta marca de Deus que se faz pequeno é o caminho que Jesus mesmo consagra como caminho da transformação, da ressurreição. É preciso passar pela cruz para chegar à ressurreição. E é o que nos Atos dos Apóstolos, os próprios apóstolos experimentam e depois testemunham. Nós ouvimos. Nós chegamos à glória de Deus, mas não sem passar primeiro por tribulações, lembra o apóstolo, nos Atos. E assim é o caminho da igreja, o caminho da cruz que exprime o amor. E a ressurreição que é o fruto deste amor, é transformação, é vida em plenitude, é vida eterna. E é este o cântico novo, que Deus veio cantar em sinfonia com a humanidade. A encarnação é a grande comunhão de Deus com a humanidade. E isso se faz como numa sinfonia. São diferentes os instrumentos, mas a harmonia deles preenche todas as vibrações. Assim Deus, Deus que é tudo e eterno, penetra na vida humana e se faz sinfonia, harmonia com a humanidade, para que essa harmonia aconteça e não sejam barulhos somados a barulhos. É preciso que haja um silêncio que acolha o som e uma sintonia de vibração que una os sons. E assim foi que Deus fez. Um silêncio. Deus se silencia para que na humildade ele possa exprimir a sua palavra, transmitir a sua mensagem. E ensina que o amor é assim. Em Maria, nós estamos no santuário de Nossa Senhora e ela nos é sempre um exemplo, o maior. Em Maria foi o que Deus mostrou, aquilo que é a obra que ele realizou no seu próprio filho, feito homem, Jesus. Maria, serva do Senhor, pode dar à luz
e dar ao mundo a palavra. Mas porque dois não podem falar ao mesmo tempo, ela se faz silêncio e Deus através dela fala. Nossa Senhora é o exemplo de todo discípulo, é o modelo de toda a igreja. Por isso, nesse tempo pascal, nós vamos colhendo do exemplo do próprio Jesus e das suas palavras, dos seus ensinamentos, que ele vai deixando como testemunho para a sua comunidade, a obra que Deus quer realizar. E em nós é assim também. Não sei se foi essa a inspiração ao chamar esta comunidade de Recado, mas é o que me inspira. Recado não é uma grande palavra, é um bilhetinho. Recado são algumas ideias, é uma frase, são poucas coisas, mas esse recado, quando é de Deus, no que é pouco, transmite tudo. E é assim que a igreja deve ser. E se um carisma de uma comunidade Deus a dá para a igreja, é para lembrar sempre a igreja qual é o seu jeito de ser. Cada carisma é uma face do Evangelho, é um aspecto, um prisma do Evangelho, mas do Evangelho inteiro. E o Evangelho é Deus que quer fazer com que a sua vida divina aconteça entre as pessoas humanas. E um aspecto que Ele quer que aconteça é que, através do que é pequeno, Deus possa expressar o seu verbo, a sua palavra. Que nós possamos nos alegrar com isso. Nos alegrar porque fomos feitos participantes deste Evangelho. A igreja carrega no mundo duas realidades que parecem antagônicas, opostas. O grande, o imenso, no ínfimo, no pequeno. A mensagem maior e a palavra completa no que é um recado. Uma coisa pequena, Jesus, e depois de Jesus, a própria humanidade. A humanidade santificada, que é a sua família na terra. Pequena, ínfima, muitas vezes até sem muita capacidade, muita força, mas com o poder de Deus. Por isso, os apóstolos, a primeira comunidade cristã que nós recordamos nesse tempo pascal, as testemunhas qualificadas da ressurreição de Jesus, notícia explosiva e única, do mundo, maravilha que jamais se repete, por isso sempre nova notícia, boa nova, evangelho, ela acontece através de coisas pequenas. E então, no meio de tribulações, como Jesus, semente que foi plantada e morreu para produzir frutos, assim também, na humanidade, o amor faz se esvaziar para amar e para produzir frutos. Nós aí lembramos o recado. Qual é o recado? Tudo de Deus. Como? Através do testemunho de nossas vidas, do que é pequeno. Mas aí Deus fala tudo. Deus fala, fala a sua vida, explica o seu evangelho e realiza a sua missão de espalhar pelo mundo inteiro essa boa notícia a toda criatura. Todos podemos participar da vida de Deus. E o cântico novo, como lembrava Santo Agostinho, lembrei no início da missa, o cântico novo cantam aqueles que aprenderam com Deus o cântico novo, que vivem na Páscoa a transformação e cantam com as suas vidas uma nova canção. E como é que ela se expressa, essa nova canção? Como uma verdadeira harmonia. Ela é comunhão. Assim como num coral, numa orquestra, não toca cada um por si sua partitura desinteressado dos outros, mas são comunidade, assim é a vida em Deus, vivida na igreja. É comunidade. Graves e agudos,
suaves e fortes, cordas e metais, percussões e coisas suaves. Deus vai fazendo e compondo, e assim faz a maravilha da sinfonia que Ele quer fazer acontecer, o canto da vida nova que se espalha por toda a terra. Nós damos graças a Deus hoje por isso, e pedimos a Ele que essa obra dEle, feita de Jesus em nós, possa se estender cada vez mais pela Igreja e pela humanidade. Também com o recado do recado, com o testemunho da vida daqueles que, chamados por Deus, querem ser sinal disso, de que Deus está falando, de que Deus está chamando, de que Deus está construindo. E no amor constrói, no amor comunga, no amor faz harmonia, no amor completa. Que Deus nosso Senhor possa fazer com que isso cada vez mais aconteça. Nós por isso damos graças a Deus, e com Nossa Senhora podemos dizer no seu cântico, que foi o seu recado: a minha alma engrandece o Senhor, meu espírito exulta em Deus, meu Salvador. Ele olhou para a pequenez de sua serva e fez em mim grandes coisas, o poderoso cujo nome é santo. Ele derruba os que se fazem orgulhosos dos seus tronos, mas Ele eleva numa dignidade imensa os humildes. Ele sacia os que são famintos, os carentes não são mais carentes, e aqueles que são ricos se tornam de mãos vazias, não porque Deus se vinga deles, mas porque se abrem o coração a Deus, abrem as mãos para partilhar. E aí a mão pode ficar vazia, mas o coração fica cheio. Que Deus nosso Senhor abençoe esta comunidade e que ela seja testemunha e evangelho hoje, aqui, e uma música para todo mundo. Assim seja. Hoje não é domingo, mas eu acho que a gente pode aproveitar para professar a fé. Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso. E em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Irmãos e irmãs, com a confiança de filhos, reunidos na intimidade da família com o Pai, expressemos nossos pedidos e nossos agradecimentos. E hoje é dia de festa. Estamos celebrando nossos 30 anos e a nossa mãe Igreja nos deu um grande presente: a aprovação dos nossos estatutos. Então vamos inclinar nossa cabeça diante do olhar do amor. E com confiança, vamos escutar a prece que nós iremos cantar, junto com o Ministério de Música. Pede com confiança, canta. Ajudai-nos, Senhor, a construir a paz. Ajudai-nos, Senhor, a construir a paz. E com a mão no teu coração, você que é pedra viva,
Pede ao teu Pai que o teu coração seja repleto do fogo do Espírito Santo, para que você seja no mundo essa testemunha, não apenas com palavras, mas com testemunha de vida. Pede com fé, nesse dia de festa. Que o fogo abrasador do Espírito Santo nos eduque, nos conduza, nos unja, nos fortaleça, nos erga, nos restaure, nos conduza. E na tua necessidade, canta mais uma vez com fé. Ajudai-nos, Senhor, a construir a paz. Ajudai-nos, Senhor, a construir a paz. E agora dá a mão para o teu irmão que está do teu lado. O teu irmão que o Senhor quis fazer comunidade, esse recado de Deus no mundo, e ora por ele. Diz: Senhor, eu te apresento. Diz o nome do teu irmão e coloca diante do olhar do amor as necessidades, a missão pessoal, os dons e os talentos que esse irmão tem, para que tudo esteja aos pés da cruz, disponíveis ao Sagrado Coração de Jesus. Clama para esse irmão generosidade, confiança, fé em Deus e em si mesmo, como construtor do reino. Pede sabedoria, discernimento, a fé, a esperança, a caridade, a fortaleza, a temperança. Pede que esse irmão traduza em atos a gratidão que trazemos em nosso coração esse dia. A gratidão ao coração de Jesus. Por isso cantemos para o nosso Deus. Ajudai-nos, Senhor, a construir a paz. Ajudai-nos, Senhor, a construir a paz. E erguendo os nossos braços, nós que nos aproximamos da festa de Pentecostes, nós que não sabemos o que pedir, como pedir, muitas vezes agimos como crianças, sem discernimento. Deixemos que o Espírito Santo interceda por nós, em louvor, em gratidão a esse dia. Deixemos que o Espírito Santo renda a Deus a nossa gratidão, o nosso louvor, a nossa entrega, o nosso nada, a nossa pequenez. Que o Senhor realize em nós os seus milagres, e que se esse recado que seja dado pelo nosso cantar, pelo nosso olhar, pelo nosso falar, pelo nosso agir, seja um recado repleto da presença de Deus, da humildade da presença de Deus, da força da presença de Deus. O Senhor que não nega nada aos seus filhos, não nos negará a ação do seu Espírito Santo em nós. Peçamos com confiança, irmãos, nesse dia de festa. O Senhor que escolheu para nós o 13 de maio, para nos dar a aprovação dos nossos estatutos, mais um carinho de Deus. Que o Esposo de Maria olhe por nós, interceda por nós. Ele que habita em nós, o doce hóspede da nossa alma. E cantemos com fé, com confiança. Ajudai-nos, Senhor, a
a construir a paz. Ajudai-nos, Senhor, a construir a paz. Impondo as nossas mãos sobre a nossa mãe igreja, oremos por ela com as nossas palavras, pedindo que Nossa Senhora possa cuidar, conduzir cada um dos seus queridos filhos ao Sagrado Coração de Jesus, em cada uma das suas necessidades humanas. Que Nossa Senhora conduza. Peçamos ao Senhor que seja pelas mãos de Maria o cuidado, o zelo por cada um desses filhos amados, pela missão pessoal, pela sabedoria que nos faz amar a cruz, o sofrimento, e proclamar a vitória do amor sobre todas as coisas. E em gratidão a Deus pela nossa mãe igreja, cantemos por ela com amor, com fé e com confiança. Ajudai-nos, Senhor, a construir a paz. Ajudai-nos, Senhor, a construir a paz. Mais uma vez. Ajudai-nos, Senhor, a construir a paz. Ajudai-nos, Senhor, a construir a paz. Pai Santo, por Jesus Cristo, vosso Filho, nosso Senhor e irmão, na unidade do Espírito Santo. Amém. Eis que o campo se encontra dourado e o
trigo maduro em pão se dará. Eis que a vinha se encontra repleta, então vinho novo no altar se verá. Eis o vinho, eis o pão, eis os dons que apresentamos, o trabalho de nossas mãos, a partilha que com alegria ofertamos. Eis o vinho, eis o pão, eis os dons que apresentamos, o trabalho de nossas mãos, a partilha que com alegria ofertamos. Orai, irmãos e irmãs, para que nós que somos a família reunida no nome de Cristo, possamos oferecer o sacrifício aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Acolhei, ó Deus, as oferendas da vossa Igreja em festa. Vós que sois a causa de tão grande júbilo, concedei-lhe também a alegria eterna, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dá-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Criador do mundo e fonte da vida, nunca abandonais a obra da vossa sabedoria, agindo sempre no meio de nós. Com vosso braço poderoso, guiastes pelo deserto vosso povo de Israel. Hoje, com a luz e a força do Espírito Santo, acompanhais sempre a vossa Igreja peregrina neste mundo. E por Jesus Cristo, vosso Filho, a acompanhais pelos caminhos da história até a felicidade perfeita em vosso reino. Por essa razão, também nós, com os anjos e santos, proclamamos a vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo. Santo, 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 Senhor Deus do Universo. O céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, hosana nas alturas. Santo, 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 Senhor Deus do Universo. Santo, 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 Senhor Deus do Universo. Hosana nas alturas, hosana nas alturas. Santo, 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 Senhor Deus do Universo. Santo, Santo.
Na verdade, vós sois santo e digno de louvor. Ó Deus, que amais os seres humanos e sempre os assistis no caminho da vida. Na verdade, é bendito o vosso Filho presente no meio de nós, quando nos reunimos por seu amor. Como outrora aos discípulos, ele nos revela as Escrituras e parte o pão para nós. O vosso Filho permaneça entre nós. Nós vos suplicamos, Pai de bondade, que envieis o vosso Espírito Santo para santificar esses dons do pão e do vinho, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e nosso Senhor. Mandai o vosso Espírito Santo. Na véspera de sua paixão, durante a última ceia, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele, tomando o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Salvador do mundo, salvai-nos. Vós que nos libertastes pela cruz e ressurreição. Celebrando, pois, ó Pai Santo, a memória do Cristo, vosso Filho, nosso Salvador, que pela paixão e morte de cruz fizestes entrar na glória da ressurreição e colocastes à vossa direita. Anunciamos a obra do vosso amor até que ele venha e vos oferecemos o pão da vida e o cálice da bênção. Olhai com bondade para a oferta da vossa Igreja. Nela vos apresentamos o sacrifício pascal de Cristo que vos foi entregue. E concedei que, pela força do Espírito do vosso amor, sejamos contados agora e por toda a eternidade entre os membros do vosso Filho, cujo corpo e sangue comungamos. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Fortalecei, Senhor, na unidade, os convidados a participar da vossa mesa, em comunhão com o nosso Papa Francisco e com o nosso arcebispo José Antônio, seus bispos auxiliares, Rosalvo e Vasconcelos, com todos os bispos, presbíteros, diáconos e com todo o vosso povo, possamos irradiar confiança e alegria, e caminhar com fé e esperança pelas estradas da vida. Tornai viva nossa fé, nossa esperança. Lembrai-vos dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na paz do vosso Cristo e de todos os falecidos, cuja fé só vós conhecestes. Acolhei-os na luz da vossa face e concedei-lhes, no dia da ressurreição,
a plenitude da vida. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Concedei-nos ainda, no fim da nossa peregrinação terrestre, chegarmos todos à morada eterna, onde viveremos para sempre convosco, em comunhão com a bem-aventurada Virgem Maria e seu esposo São José, com os apóstolos e mártires, Nossa Senhora de Fátima, nossa padroeira, e todos os santos, os louvaremos e glorificaremos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, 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 amém. Deus quer sempre reunir sua família. Esta é a obra que Ele nos fez em Jesus. Por isso, Jesus nos deu o seu Espírito, e esse Espírito nos transforma, nos enche de amor. Por isso, Jesus nos deu exemplo e deixou sua palavra. Nesta palavra encontramos o ensinamento da oração, aquela que nos faz sempre nos voltar para o seu Pai e nosso Pai, e seus irmãos e nossos irmãos. Rezemos como o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estás no céu, livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Meus irmãos e minhas irmãs, afinados entre nós para cantar o canto do amor, é que nós nos saudamos uns aos outros em Cristo. Amar e ser amado, sou feliz porque estás sempre ao meu lado. Vou agradecer a Deus por sua vida que me faz acreditar. Eu sou capaz e quero te amar. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós, tende piedade de nós, tende piedade de nós.
de nós. Tende piedade de nós. Tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz, dai-nos a vossa paz, dai-nos a vossa paz. Felizes nós somos os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Na comunhão.
sentarmos à mesa nos traz a certeza do que nós queremos viver. Quando o missionário doa-se ao trabalho, a tua vontade então fazer. É tudo que nos pede esta comunhão, sermos como um outro Cristo para o Ó Cristo Jesus, teu altar, teu corpo sagrado, pão da vida, nosso alimento. Presença viva em nós na comunhão. O teu altar, teu corpo sagrado, pão da vida, nosso alimento. Presença viva em nós, Jesus, na comunhão. Ser jovem, ser santo e ser missionário, doar nossa vida com amor, lançar nossas redes em todos os mares, pescar muitas almas pro Senhor. É tudo que deseja o nosso coração e pedimos nesta santa comunhão. Nos dá coragem e sustenta o nosso sim, pra perseverarmos sempre em ti. Ó Cristo Jesus, no teu altar, teu corpo sagrado, pão da vida, nosso alimento. Presença viva em nós na comunhão, no teu altar, teu corpo sagrado, pão da vida, nosso alimento. Presença viva em nós, Jesus, na comunhão. Senhor, queremos, através desta canção, louvar a Ti, que primeiro nos elegeu como filhos e depois como servos, e que sustenta a nossa vocação com a Sua graça. Queremos bendizer o Teu nome por todos aqueles que deram o Seu sim nesta comunidade, construindo esses 30 anos de história. E de forma muito especial, Te rendemos louvores e ação de graças pela vida e pelo sim do nosso fundador Luiz Carvalho, eleito por Ti para conduzir esta obra. Também Te rendemos graças, Senhor, pelo nome que hoje a Igreja confirma em nós, que nos é dado pela aprovação dos nossos estatutos nesta noite. Bendito sejas Tu, Senhor, que és a nossa riqueza. Jamais imaginou, tais são os bens que tens preparado.
preparados pra mim, que tudo deixei para te seguir, que considerei nada comparado ao muito que há em ti. De que vale ao homem ganhar o mundo inteiro se vier a perder sua alma? Colocar a confiança em tesouros passageiros que ferrugem ou traças nos podem consumir. Te elegi como minha riqueza, em ti está o meu coração, minha herança e fortaleza, minha vida e salvação. Somente a nossa voz. E nesse momento de ação de graças, nós convidamos uma irmã, Denise, da região do Iguape, para falar um pouco do testemunho da vocação Recado na sua vida. E nós podermos colher um pouco daquilo que Deus tem feito, como disse muito bem Dom José Antônio para nós, na pequenez, no dia a dia, no cotidiano do ser Recado, aonde Deus tem chegado com o nosso pequeno sim às grandes obras que Ele tem realizado. Ouçamos. Minha história de gratidão com a comunidade Recado começou há 25 anos atrás, quando ouvi pela primeira vez a música Um Tal Jesus em um disco de vinil, gravado ao vivo. Ganhei este disco de um dos membros do Recado, quando estava me preparando para a vida religiosa, na Congregação das Damas da Instrução Cristã, no Colégio Santa Cecília, em 1989. Estava em discernimento, e o Recado, sem saber, trouxe a paz que eu precisava para aceitar minha transferência para Garanhuns, em Pernambuco. Pois esta parte da música, Um Tal Jesus, me levou a fazer no coração uma releitura da minha vida, quando diz: a paz que em tudo procurei, mas que nunca encontrei. Foi bem lá dentro, então, que Ele pôs a razão desse meu viver. Há um céu em meu coração, céu de paz e de mansidão. É que esse tal Jesus me deu a sua cruz, e eu sou feliz. Naquele momento era tudo o que eu precisava para dizer: eu quero assumir a tua cruz na minha vida. E daí em diante, o disco de vinil tocava todos os dias do postulado, e todos na comunidade já sabiam que eu estava ali por causa desse tal Jesus. Virou minha música vocacional. 4 anos depois, em 1993, passei por uma grande dificuldade. Sou a mais velha da minha casa e, na época, tive que voltar para cuidar da minha família, pois meu pai estava doente, minhas duas irmãs ainda em fase escolar e minha mãe cheia de limitações e lutas diárias. Precisavam que voltasse para trabalhar e cuidar deles. Nessa hora, tive uma certeza: voltaria para colocar na prática
em meio à dor de abrir mão da minha vocação à vida religiosa, o que Jesus pedia na música. É que esse tal Jesus me deu a sua cruz e eu sou feliz. Então optei por carregá-la no peito, como sinal do meu sim à missão. Afinal, desistia da vida religiosa, mas não desistia de Jesus. Em todo esse tempo, sempre que estou em dificuldades, com uma lágrima no rosto, encontro um coração sagrado, um consagrado do recado, que mesmo sem saber meu nome, me reanima para a missão. Só em olhar para este sinal comunitário e a alegria de vocês, vejo ecoar em mim que esse tal Jesus está comigo. No ano de 2000, passei por tratamento no ICC durante 3 anos. E lá, foi esse tal Jesus que cuidou de mim, me ajudando a compreender em cada aplicação que eu não estava só. E por muitas vezes, cantei isso enquanto tomava a aplicação. Em 2003, fui à UTI e por 48 horas esse tal Jesus me fazia experimentar uma paz que eu nunca havia experimentado. Passei por cirurgia, superei mais esta fase e tudo mais que surgiu no caminho. Depois de 40 dias fora de casa, longe de meus pais, voltei e fui recebida pela voz de Luiz Carvalho no programa Clube do Ouvinte da Rádio Shalom, que falava do carisma da comunidade Recado. Naquela manhã liguei para a rádio e pedi que dissessem a ele que o tal Jesus nunca deveria deixar de ser tocado, pois eu, seu canto tinha renovado a minha fé e por causa desse tal Jesus eu estava de volta à minha família. O milagre tinha acontecido, os 2 tumores retirados eram benignos. Hoje vejo a comunidade Recado como meu porto seguro e me dirijo especialmente ao querido fundador Luiz Carvalho, que sem me conhecer e nunca ter estado comigo por mais do que alguns minutos e na maioria das vezes à distância, tem sido recado de Deus. Pelo seu canto para mim, esta serva que ele escolheu com todas as misérias para levar seu amor a tantos corações. Tenho a certeza, aprendi com os recados que você canta, Luiz Carvalho, que preciso eleger Jesus como minha riqueza e depositar nele meu coração, e que o melhor lugar para as minhas fraquezas e dificuldades é o coração sagrado. Hoje agradeço pelo sim dos consagrados de vida e de aliança, pois no sim de vocês é renovado o meu. Agradeço a minha amiga irmã Tábata e demais membros da missão de Fortaleza, ao casal Francisca e Jeová, por rezarem por mim e me manterem firme na minha missão. Não tem um momento de decisão que vocês não tenham me ajudado a tomar, e com suas orações continuo firme há 30 anos em Deus. Estou me preparando para um novo processo cirúrgico e mesmo com todas as dificuldades que este trará para a minha vida, hoje uma certeza invade meu coração. Antes, tinha apenas a música Um Tal Jesus para cantar. Hoje posso sair de tudo isso mais forte, pois o sangue redentor me cura. O coração sagrado abriga os meus medos e lágrimas. E eu já decidi eleger Jesus como minha riqueza. E o resto não importa. Nesses 30 anos de missão, tenho certeza, o sim de vocês dado a este carisma para o mundo é a porta para o recado de Deus. De Deus chegue a muitos corações que, a exemplo do meu, recomeçam no sim de cada consagrado desta querida comunidade. Eu posso dizer que amo vocês, comunidade Recado, e que sou grata a Deus por não me deixarem desistir da missão. A vocês, consagrados, meu eterno respeito e minha eterna gratidão. Que bom, Jesus, que o carisma Recado existe no coração da igreja. Obrigada.
E agora, por fim, nosso fundador irá entregar uma pequena lembrança que nós preparamos com muito carinho para Dom José Antônio, que também fez aniversário no dia 13 de maio. Então, nós gostaríamos de prestigiá-lo pelo seu aniversário, mas também, de forma bem especial, pelo seu pastoreio, Dom José, esses dias, né, em meio a tantas correrias, viagens, tantas coisas, até mesmo aos sua saúde, né, todas as complicações que, por vezes, ele tem enfrentado, mas sempre disponível, disposto, sempre com muito carinho a nos pastorear. Que você possa, então, receber das mãos do nosso fundador, Dom José, este pequeno presente, pequena lembrança. É um pequeno kit recado para o senhor. Nós já dissemos tudo dizendo graças a Deus. E então, o que a gente pode dizer agora, que em nome de Deus sejam abençoados. E que esse fruto se multiplique cada vez mais. Chegue ao coração das pessoas, cumpra a sua missão. Uma palavra que Deus coloca na igreja, um carisma que Ele coloca, é para o futuro, é para sempre. 30 anos, a gente poderia dizer, é uma idade madura. Não, ainda não. É só o começo. Com a graça de Deus, muito ainda virá e vai acontecer. Parabéns, Luiz. Parabéns a toda a comunidade. E que Deus os abençoe. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Oremos. Ó Deus, olhai com bondade o vosso povo e concedei aos que renovastes pelos vossos sacramentos a graça de chegar um dia à glória da ressurreição da carne. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Deus, que pela ressurreição do seu Filho único, vos deu a graça da redenção e vos adotou como filhos e filhas, vos conceda a alegria de sua bênção. Amém. Aquele que por sua morte vos deu a eterna liberdade, vos conceda por sua graça a herança eterna. Amém. E vivendo agora retamente, possais no céu unir-vos a Deus, para o qual, pela fé, já ressuscitastes no batismo. Amém. Amém. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Que a alegria de nosso Senhor seja a vossa força. E no mundo sede sempre um recado de Deus. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Aguardemos a saída do nosso querido bispo e toda a equipe com o canto final. Precisar de minha paz.
pequenez.